Boa noite a todos. Nesta tertúlia Portugal-Brasil, que curiosamente não é bem Portugal-Brasil, mas é Brasil-Portugal. Porque, de facto, essencialmente trabalhamos assuntos do Brasil, até pelo tamanho territorial que está em causa, não é? Quer dizer, nós somos aqui um triângulozinho, um retângulozinho pequenino na Europa, um bocado velha. E o Brasil é uma monstruosidade territorial que nunca mais acaba. Este trabalho já foi abordado, inclusive nestas estruturas Portugal-Brasil, pelo general Rui, que está aqui presente também. Nasceu da apresentação no ano passado da comunicação Último Colóquio de História Militar sobre os marcos da delimitação da imensa fronteira terrestre do Brasil. E tendo vindo a recolha deste assunto do anterior colóquio sobre as fortalezas no Rio de Janeiro, tratando-se de um assunto perfeitamente apaixonante, dado a envolver de facto formas distintas de pensar, de entender o território, de um lado a castelhana e depois a espanhola, do outro a portuguesa e logo a brasileira, continuamente têm surgido dados novos e elementos de análise. Aqui temos o Rio de Janeiro, logicamente se comande ao microfone, como é normal, ainda com a Milagres ali em primeiro plano, de costas. E temos que agradeceremos agora e daqui a bocado a disponibilidade da Biblioteca Oliveira Lima, da Universidade Católica da América, que nos disponibilizou de imediato material, o que é francamente simpático. Não vou abordar o diplomata Manuel de Oliveira Lima, que também era outra figura apaixonante, que podem ver aqui, e como é que de facto se reúnem quase hoje 100 mil volumes, essencialmente sobre, grande parte sobre o Brasil, e hoje nas universidades católicas da América, mais provavelmente em Washington. Não é novidade nenhuma, não é? Toda a gente sabe mais ou menos quem está ligado a estes assuntos, porque parte da Oliveira Lima Library, inclusive, já está no portal Memória do Brasil, já houve acordos estabelecidos para digitalização e disponibilização, etc. Logo, não é verdadeiramente uma novidade. Vou começar por abordar Dom Luís da Cunha e o Tratado de Utrecht de 713, porque estamos neste momento a desenvolver um grande projeto que estamos a pensar que será financiado pela FCT. Não faço a mínima ideia se isso em Portugal vai ser possível, porque neste momento só o Covid-19 é que funciona, não é? Logo, tudo o resto está um bocado parado, mas é a vida e tentamos de qualquer maneira. É o homem do Tratado de Utrecht de 1713 e depois é um homem que desenvolve um trabalho espetacular em toda a Europa, de corte em corte, tornando-se um dos homens mais notáveis do seu tempo. Aqui tem o Tratado de Utrecht, o busto dele, Jean-Baptiste Chavary, que está no Rijksmuseum, claro. Isto é um livro que não tem sido atento, por acaso saiu agora uma capa dele, onde ele, através de quatro volumes que oferece ao Dom João V, descreve o que é o tratado, o que foi o Tratado de Utrecht, como é que se desenvolveu. E depois a possibilidade que houve de anexar esse tratado também um tratado com a Espanha, uns dias depois, e isso consegue a primeira vez que há efetivamente o reconhecimento internacional da independência de Portugal perante a corte espanhola, porque até esta altura grande parte das cortes europeias punham algumas dúvidas na tomada de posse de Dom João IV, em 1640, e é a primeira vez que,
efetivamente, as grandes cortes europeias aceitam a ideia da independência de Portugal perante a Espanha e mais, e também os territórios ultramarinos. É a primeira vez que, com base no utente, possuidor, etc., que já o general hoje também já falou, se Portugal tem acesso a ambas as margens do Amazonas, na medida em que estava de um lado e de outro. Embora, claro, que isto depois foi negociado, o Barão Rio Grande teve que voltar a negociar, etc., mas tudo bem, Rio Branco, peço desculpa. Em 715 consegue-se o tratado com Espanha. Este livro tem precisamente aguarelas feitas na Holanda, com certeza, com essas ideias de ligação entre Portugal e Espanha pela primeira vez. Em princípio, devolvia-se a colónia de Sacramento, havia uma troca de prisioneiros, rolavam-se as relações comerciais futuras bilaterais, algumas dívidas antigas e por aí fora. No entanto, o mais importante é a posição que ele toma sobre os territórios depois do Brasil. O tratado com a França é assinado em 11 de abril de 713. Temos direito na América do Sul, ao Cabo Negro, ao Rio Amazonas, à navegação no Rio Amazonas. Os missionários franceses, por sua vez, era vedada a sua atividade nas terras atribuídas a Portugal. Depois, em fevereiro do ano seguinte, consegue-se, então, um tratado com a Espanha. Entrega-se o Castelo de Nodar o seu termo, a Insa de Verdoejo em frente à Valença do Minho e, como sempre, o território da Colónia de Sacramento, que vai ser sempre a moeda de troca continuamente ao longo dos tratados de todo o século XVIII. Alguém estamos com música de fundo? Tudo bem. O mais importante do Dom Luís da Cunha é que ele, no final, defende, em 737, a transferência da capital da monarquia portuguesa da metrópole para o Brasil. Entendo Dom Luís da Cunha, nas recomendações que faz ao jovem Dom José, ainda príncipe, que era necessário Portugal estabelecer-se no imenso continente do Brasil. Poderia então usar o título até de Imperador do Ocidente, por exemplo, e era uma ideia que já tinha sido equacionada pelo padre António Vieira nas guerras da aclamação de Dom João IV, mas porque estava em perigo a situação da corte em Lisboa, e é reiterada agora por Dom Luís da Cunha, quando não pendia qualquer ameaça iminente sobre a soberania portuguesa no continente europeu. A ideia dele visava encontrar um novo meio de afirmação do reino de Portugal e, ao mesmo tempo, preservar uma outra segurança no quadro europeu, o que vem a acontecer quase 100 anos depois, em 1808. Um dos problemas que se coloca sempre, a partir de 819, vai ser a necessidade da cartografia. A existência de Dom Luís da Cunha para Lisboa é contínua, é preciso para firmarmos tratados internacionais, meios visuais de apropriação do território, cartografia, desenhos, vistas, aguarelas, mas essencialmente cartografia tão científica, tão perfeita quanto possível. Isso leva a que, poucos anos depois, 720, quando é criada Academia Portuguesa da História, a primeira ação é precisamente do então engenheiro Mor do Reino, o tratado do modo mais fácil e mais exato de fazer as cartas geográficas de terra, do mar, etc., etc., etc. É um manual com a visão é indubitavelmente do Brasil, o interesse vai ser sempre o Brasil, e é indubitavelmente a altura que se passa de uma cultura
de longitude para uma cultura de latitude, ou melhor, de latitude para longitude. É quando se consegue desenvolver manuais. Aqui tem o governador das praças, já traduzido precisamente pelo uma parceria entre o Manuel da Maia, depois o homem que vai fazer a reconstrução de Lisboa, e o Azevedo Fortes. Reparem que deixámos de ter aqueles álbuns grandes que as cortes possuíam, com peças iluminadas, etc., com uma outra visibilidade, para coisas práticas, manuais. São manuais que estão em causa. Vai ser o Governador das Praças, vai ser o Pré-Finger, e vão ser os dois volumes, por exemplo, do Engenheiro Português, que é a obra mais célebre, que vai durar mais de 100 anos à frente dos destinos de Portugal e do Brasil para a amargação das casas. Isto ficou-me um bocado caro, conseguia comprar na Sotheby's de Londres, mas era essencial o manusear, perceber como é que isto era levado no Bornal para o Mato Grosso, para Goiás, para o interior do Brasil, aonde não era possível levar aqueles álbuns enormes que antes se utilizavam. É, no fundo, Luís da Cunha, através das várias capitais por onde passa, que incentiva um jovem do Brasil a entrar para a via diplomática. É um homem da Baixada de Santos, não é? É um santista, é um gusmão. É chamado pelo irmão mais velho, chamado homem da passarola voadora, a Lisboa, para acabar os seus estudos, e acaba por entrar na sua carreira diplomática. Tem uma atuação espetacular em Roma. É mesmo convidado para aceitar o título de príncipe romano pelo Papa, e é ele que começa a preparar o Tratado de Madrid, se tal é possível, se não vinha já a ser preparado desde 680. Logo, se repararmos na cartografia dos Albernaz, feita entre Madrid, Lisboa, etc., etc., já há uma visão de um Brasil distorcido, manipulado geograficamente, mas que prevê, indubitavelmente, ser material de troca em futuros tratados. Logo em 680 e pouco, consegue-se uma autorização de Roma estranha da criação de um segundo bispado no Brasil, no Rio de Janeiro, e precisamente não se vai definir a fronteira sul desse bispado, que parte-se do princípio que vai chegar ao Rio da Prata, o que logicamente vai pôr as Argentinas e Companhia Limitada em polvorosa, como é lógico. É já ele em Roma que contrata os dois padres jesuítas, chamados padres matemáticos, Diogo Soares, português, e Domingos Capace, italiano, ambos da Companhia de Jesus, para elaborarem um novo mapa do Brasil. É um contrato que ele faz em 729, quando estava ainda em Roma. Embora só chegam, levam um ano a chegar ao Brasil. Dos principais trabalhos destes homens foram as chamadas cartas sertanistas, que são rascunhos em que Soares foi apontando as descobertas de novas regiões, de novos territórios, mas são ainda mais ou menos rascunhos somente. Mas é com base nestes que se vão depois fazer uma série de mapas importantes. Porque desta exposição resulta, essencialmente, uma das coisas mais importantes desta época, que é a montagem de um observatório astronómico no Colégio da Companhia de Jesus, no Morro do Castelo do Rio de Janeiro, a determinação do meridiano do Rio, logo as 26 cartas e plantas, as 18 notícias de relatórios, de caminhos, etc., são de pouca importância perante
o grande trabalho que foi, ao longo do território do Brasil, criarem-se 200 posições astronómicas, essencialmente para da responsabilidade de Capaci, e que previam um rascunho de uma futura carta do Brasil, incluindo a marcha para Oeste. Atenção, isto já eram ordens da Corte de Lisboa, indubitavelmente da responsabilidade de Alexandre Guzmão, com base no trabalho que tinham feito os Bandeirantes, os vários trabalhos também, etc. E começa reunindo este trabalho, como o general Rui Moura já demonstrou, manipulando este trabalho, porque o que depois vai sair, o chamado mapa das cortes, está altamente manipulado. Ora, isto era para não assustar, digamos, os espanhóis já nesta altura, e há toda aqui uma maneira de dourar tanto quanto possível a pílula para isso tudo. Consegue-se nesta altura também um contrato já com a Espanha em relação ao problema das 7 missões, a oeste do Rio Grande do Sul. Tinha-se feito um grande trabalho de povoamento nesta área com casais dos Açores e da Madeira, igual número de casais dos Açores e da Madeira. Curiosamente, hoje só há açorianos, os madeirenses desapareceram todos, fundiram-se pelos matos, com certeza, porque hoje, quer em Santa Catarina, quer no Rio Grande do Sul, etc., quando se fala em gente das ilhas, é só Açores. Os madeirenses mais ou menos desapareceram. As negociações isto é aceito nas duas cortes, na Corte de Lisboa e na Corte de Madrid, e é a partir daí, embora demora alguns anos a trabalhar isto tudo, mas há uma aceleração já da parte portuguesa anterior, já se tinha feito a Capitania de Goiás, já a de Mato Grosso, então com o nome de Cuiabá, e depois a de Goiás, etc., logo já havia toda uma preparação disto tudo. Aliás, o Dom António Rolim de Moura, depois Conde de Azambuja e Vice-Rei do Brasil, traz já instruções da corte, indubitavelmente redigidas por elementos do Brasil, como seja os assessores, inclusivamente do Alexandre Guzmão, para um avanço indubitavelmente ainda mais para o oeste, se possível, através de uma expansão territorial. Nesta sequência vão-se criar o tratado. Ainda hoje, a historiografia de origem espanhola põe este tratado e o seguinte sempre perfeitamente em causa. O próprio padre Bernardo Capville havia de se referir a este tratado como a vergonha da diplomacia espanhola. Marcos do tratado. Primeiro marco de que já falámos, aqui temos uma fotografia antiga dele, quando ele já é transferido para Cáceres, é montado em 754, é precisamente o Dom António Rolim de Moura que vai assistir à montagem deste mármore, que vem de Lisboa, é montado no Jauru e depois é que é transferido mais tarde para o Largo da Matriz, hoje Praça Barão do Rio Branco, em frente à Catedral de São Luís, como ainda hoje está. Esta comissão explorou a seguir o rio Iguatemi, a bacia do Paraná, subiu até às nascentes, na contravertente para a Guaiana, o Ipané, que correspondia, digamos, à fronteira sul do Mato Grosso, fez uma demarcação executada pelo lado português pelos nossos melhores engenheiros, José Custódio Sá e Faria, que havia depois de desenvolver um trabalho notável no Brasil, Miguel António Sierra, um italiano natural de Piemonte, que vai ser pai
de um dos mais célebres matemáticos portugueses de sempre, um cartógrafo, o Francisco António de Siera, responsável pelos estudos preparatórios da elaboração da primeira Carta Geral do Reino. É o primeiro homem que introduz a telegrafia visual para a execução destes tipos de trabalhos, etc. Estas comissões mistas para a demarcação localmente das fronteiras acabam por ser divididas em três partidas: o Conde de Bombadela, o depois Conde de Bombadela, Gomes Freire de Andrade, acompanha uma parte e depois despacha para os principais engenheiros sob as suas ordens, recebe uma série de engenheiros de Lisboa para o apoio. Curiosamente, segundo o general Silvino da Cruz Curado, quase sempre ele não aceita os elementos vindos de Lisboa. Prefere sempre elementos do Brasil, com conhecimento do Brasil, tendo sido aluno já da Escola do Rio de Janeiro, logo, gente que tenha recorte local para saber o que é que está a fazer. E vai ser, logicamente, o José Fernandes Pinto Alpuim, depois o José Gustavo de Sá e Faria outra vez, etc. Essa gente toda. Pela parte de Espanha, vamos ter a presença do 4º Marquês de Valdeirinhos, Gaspar de Muniz, León, Gabarito, Tel e Espinosa, um nobre e comerciante. Curiosamente, o que não é costume nos reinos ligados à Espanha, é nobilitado, embora um comerciante natural do Peru é nobilitado, e são eles que colocam os três marcos vindos de Lisboa. Aqui há já uma diferença absoluta na maneira de ser. Quem manda fazer os marcos é Portugal, não é Espanha. Os marcos, logicamente, são colocados. Primeiro é colocado em Castilhos Grandes, na falda do Cerro Buena Vista. Ficou com a designação do Marco del Castilho, que não é este. É este que está hoje em Santa Teresa. Este não, a base. Houve dificuldades na montagem do segundo, da Índia Morta, que depois foi designado por Marco de Dom Carlos e que veio depois a ser colocado no Cerro dos Reis, que era o que estava aqui de início e que está hoje em Maldonado. O da Índia Morta veio a ser deslocado para o Cerro de Chafalote. Claro que no ano seguinte desfaz-se o Tratado de Madrid e Dom Pedro António de Ceballos Cortas e Calderón entra para aqui fora e destrói isto tudo. Logo tiveram que ser recuperados. Espero que não se matem, mas tudo bem. A área principal, que era o litígio do Rio Uruguai, os trabalhos da primeira e da segunda partida, quando chegam, têm um problema gravíssimo, que os padres da companhia levantam-lhes a população toda. Logo desenvolve-se uma guerra terrível entre os índios, os habitantes, etc., sob o lema lançado pelos jesuítas: os povos não são aldeias portáteis, no que tinha alguma razão. Ou seja, aquilo que é negociado em Madrid não pode ser passado para ali, e agora os povos pegam todos e passam para o lado de Castela, ou estão em Castela, passam para o lado de Portugal. Mas era, logo, é uma guerra que também o general Cruz Curado classifica de uma guerra invulgar e incómoda, como alguma vez se escreveu, e estas partes vão ter que ser suspensas. Dificuldades também grandes acontecem no norte, aonde o irmão do Marquês de Pombal desloca-se pessoalmente com uma pequena entourage de
800 pessoas para negociar os marcos desta área. Sr. Francisco Xavier Mendonça Furtado sai de Belém com 800 pessoas, 25 embarcações, dirigindo-se a Mariuá, que depois será rebatizada como Barcelos no Rio Negro, onde se devia encontrar com a congente espanhola, que aqui devia chegar subindo o rio Orinoco. O encontro nunca se deu. A delegação espanhola levou 5 anos para tentar subir o rio e, entretanto, os portugueses já tinham dispersado para outros trabalhos e, obviamente, o governador Mendonça Furtado foi chamado ao gabinete do irmão em Lisboa. Suspensão do tratado, negócios gerais, mas uns anos depois entramos no Tratado de Santo Ildefonso e que praticamente é tudo volta à mesma. Já tinha havido uma calmia na Pampa Gaúcha, que hoje se integra no Rio Grande do Sul e em Santa Catarina. Tinham-se cedido umas pequenas ilhas, Anobon e Bioco, antes designada Ilha Formosa, hoje na Guiné Equatorial, e com essa troca nós recebemos as Pampas, não é? O que deve-se calcular que continuamos nitidamente a ter um conhecimento do território, um conhecimento do que está em causa, muito superior à parte espanhola. De novo houve ordens para levantar os marcos, desconhecemos na parte sul como é que isso processou e na área dos Amazonas e destes rios todos, apareceu à venda e o meu interesse por esta área nasceu neste documento que apareceu à venda num leilão do Renascimento em Lisboa, há cerca de 6 anos. Eu ainda tentei ver se o conseguia comprar, mas entretanto tinha sido vendido, aonde se dá precisamente os marcos, manda-se para Lisboa, os marcos deviam ser levantados no Javari e no Japurá. É muito interessante porque há toda um plano em que se expõe a limitação dos marcos que vão ser colocados no fundo à foz do Javari, na boca ocidental, faz a reprodução, faz isto tudo com as armas reais. O autor é o sargento-mor Epifânio António de Ribeiros. Alguns autores falam Ribeiro, não. Ele está tudo assinado Ribeiros, sempre. Esta é da Bapoteca do Exército Brasileiro. Reparem que, ao contrário, que apareceu à venda em Lisboa, tinha as armas reais. Esta que está no Brasil já está mais, digamos, mais depurada, mais barata. E, efetivamente, levantaram-se, porque uns anos depois, em 777, quando passa pelo Javari, a célebre viagem filosófica, fazem o desenho do marco. Estava lá de pé ainda. Atenção, o marco era em madeira, pintada, e não acredito que tenha chegado aos nossos dias. Porque, de facto, quer dizer, aquele clima é um bocadinho agressivo para objetos em madeira poderem. E isto leva-nos por pressão da doutora Adams, que nos deve estar a ouvir. Quando eu falei que tinha tido acesso a estes desenhos, ela disse: Rui, avance, ponha-os cá fora, etc. E pronto. Nós temos sempre uma mulher que manda em nós e de facto ninguém resiste à Bettina Adams. É excepcionalmente interessante. É preciso imenso cuidado hoje. Este é o desenho do engenheiro Requena, que efetivamente não é. É um desenho do Arquivo Geral de Simancas.
está reproduzido em vários sites, mas a marca que tem embaixo é Guerra e Marinha, volume 15, número 55, logo 1790. É um desenho do engenheiro espanhol, não quer dizer que seja de facto o Requena. Este é um homem que tem um trabalho muito grande, levanta uma série de mapas destas delimitações todas, sem meios para tal, quase, com grandes dificuldades de meios, muito sumários em relação aos trabalhos dos portugueses e com a indicação sempre que quem lhe forneceu os dados astronómicos foi a partida portuguesa. E queixa-se em várias cartas para Madrid de ser maltratado, de não lhe darem os dados, como é lógico, de o querer expulsar do território, etc. Efetivamente, ele vai com. É terrível, quer dizer, como é que ele avança com 30 homens para esta partida. Do vice-reino de Santa Fé, não leva astrónomos, o único engenheiro mais ou menos classificado é ele, sim senhora, leva um ajudante cartográfico, a equipa tem 20 e tal pessoas, porque entretanto com o Amazonas vão morrendo também alguns. Ao contrário, a equipa portuguesa que vai trabalhar avança logo na base. Com 250 elementos. Partem de Barcelos em janeiro de 781. A Comissão Portuguesa chega ao Forte de Tabatinga a 2 de abril seguinte, com 10 canoas, com o Tenente-Coronel de Artilharia com exercício de Engenheiros Teodósio Constantino Chermont, como primeiro comissário. Depois é substituído legalmente pelo chefe da Comissão, então General Pereira Caldas, governador do Pará. E ainda vêm depois mais cinco canoas, com mais cerca de 70 a 80 pessoas, com o segundo comissário, então o engenheiro Henrique João Wilkens, que vai morrer em 802, e que vai ficar na desembocadura do rio Japurá, e depois, numa segunda fase, assume o papel de comissário. Estamos a ver o desequilíbrio espantoso que é esta comissão de limites. Logicamente, os brasileiros, porque nesta altura eu já considero que há enfim, uma concepção de Brasil indubitável, por alguma razão, o futuro Conde de Bombadela exige sempre que sejam elementos com conhecimento do Brasil, brasileiros, se possível, já lá nascidos e educados. A trabalhar nisto, que não é de forma nenhuma o que acontece com os castelhanos. Curiosamente, na biblioteca que já falámos, Oliveira Lima, que é uma figura deslumbrante, interessantíssima para analisar, vamos encontrar uma coleção divertida, o termo acho que é mais correto, é o divertida. De uma quase reportagem dos vários desastres que foram ocorrendo, não é? Um terço destes homens morre, ou morre afogado, ou morre com doenças, etc., etc. Fazendo o equilíbrio, a justa posição, somos capazes de minimamente poder vir a descobrir, indubitavelmente, o Requena, nesta altura, está aqui em cima. E o escrivão dele, que fazia desenhos também, está aqui ao lado. Mas depois há sucessivamente cenas em que aparecem os portugueses já a fazerem as medições, aparecem ataques de índios, logicamente, não é? É lógico que eram impostores que estavam a entrar
nos territórios desta gente. Logo, há várias dificuldades, inclusive com a população local. Há relações mais ou menos difíceis também com as antigas missões dos jesuítas, nesta altura já mais ou menos expulsas do Brasil. Aqui temos a vista do pueblo de Santo Inácio, da missão, antiga missão de Manaus. Os desastres, os afogamentos contínuos que aconteceram, não é? Os vários homens que vêm a morrer e que ele diz onde é que é e como é que é, etc. As relações, por vezes amistosas, outras vezes não, mas aqui estão a delegação portuguesa, indubitavelmente, a tirar medidas de altura dos montes e de medidas astronómicas, com certeza. Mais desastres, porque a dificuldade de subir a algumas cachoeiras era excepcionalmente difícil, logo obrigava a criar, a levar as canoas para outro sítio, etc., porque não se conseguia passar aqui. Aqui uma fase mais suave. Faz também o levantamento interessantíssimo das canoas, da maneira como se faziam as canoas nestas áreas, com tecnologia indubitavelmente indígena, local, o que ele fica muito espantado, como os portugueses aceitavam esta troca de informações e de pareceres. As balsas que se atuavam. É engraçado, a própria balsa tem uma fogueira de um lado. E isto leva-nos a pensar que, de facto, estamos com uma situação totalmente diferente de maneira de ser e de estar. Quando há uma certa distância, fica-nos a sensação estranha de como é possível, nestes negócios todos, as fronteiras do Brasil terem crescido sempre. Praticamente cresceram sempre, até o século XX. O que é que leva a que isso acontecesse? E as questões são de base. Atenção, castelhanos vão para a América do Sul em conquista. Os reinos são conquistas da coroa castelhana, de Carlos V, depois de Filipe II, etc. Daí que todos os tratados, todos os escritos, etc., são história general de los restos, de los castellanos, de las islas, de tierra firme del mar oceano, que chamam, é tudo umas coisas pomposas. É outro sentido de estar que não é o português ou o brasileiro. Muito mais adaptável. Nunca chamámos ao Brasil uma conquista. É um domínio, sim senhora, é um descobrimento, é descobrimento no sentido de mostrar aos outros como é que era, mas não, ao contrário que no Oriente, sim senhora, usámos esse termo às vezes. Aliás, a maneira de ser e de estar de Castela e depois de Espanha é totalmente diferente. Reparem, as armas de Carlos V na porta da bisagra de Toledo, não há memória de haver uma emblemática régia portuguesa com este tamanho, com este impacto visual, com, enfim, este sentido de império. É uma coisa que não há entre nós. E mais, e há uma sensação até de cativação. Este quadro é excepcionalmente interessante, está no Museu Nacional de São Carlos, na cidade do México, porque é quando Filipe II chega a Lisboa, veste-se de acordo com o uso dos reis de Portugal. Ele passou a ser rei de Portugal, logo abandonou, aqui manteve só o barrete, mas aqueles trajes sempre pretos que ele usava, continuamente, em Lisboa veste-se de acordo
com o uso dos Reis de Portugal, nesta altura devia ser uma colcha qualquer de uma tia-avó lá do Paço, mas tudo bem, quer dizer. Mas reparem, há uma adaptação do próprio Filipe II à maneira de ser portuguesa. Aliás, em muitos sítios de Espanha ainda hoje, estou-me a lembrar da Carmen Solanda, que quando eu falei em Filipe II de Castela, ela disse, mira, Rui, não é? Filipe II de Castilha, Filipe II de Portugal, hablava português com as hijas, ha sido criado por la madre, nunca se ha entendido com o padre, tentou cambiar la capital de Madrid para Lisbona. E pior, abriu os reinos de Castilla aos portugueses e não ha aberto os reinos de Portugal aos castilhanos. Ora, isso é a base da expansão do Brasil. A partir de Filipe II, os brasileiros podem entrar nos reinos de Castela, nos vice-reinos de Castela, com outra característica. Castelhano, depois espanhol, atravessando o mar, nobilita-se. Logo, não pode fazer ourivesaria, não pode fazer escultura, não pode fazer pintura, não pode fazer arquitetura, porque ele é nobre, faz gestão. E os portugueses, depende de quem paga, como é lógico, quer dizer, logo, gente do Brasil arranca para dentro dos vários reinos castelhanos. Os levantamentos que há, por exemplo, há um grupo de trabalho da Universidade de Coimbra sobre prataria, ourivesaria, prataria, os prateiros, até de Cusco, etc., quer dizer, do Peru, Equador, Colômbia, é tudo de origem brasileira, são todos brasileiros ao longo do século XVII, XVIII, porque, de facto, eram pessoas que podiam fazer trabalhos manuais, o que não era autorizado à nobilitação castelhana. Também a partir de 640-50, nós transferimos grande parte dos nossos interesses da Índia para o Brasil. Reparem, este cruzeiro é indiano, não tem nada a ver com Portugal. É uma transferência absoluta de gosto e, se calhar, mão de obra, pedreiros, mestres de obras, etc., da Índia para o Brasil. E mantém-se este tipo de cruzeiro, que não há em Portugal, aparece continuamente. Este é o Diápolis, já foi demolido em 1960, só resta uma fotografia de 1910, mas há imensas coisas com este tamanho, perfeitamente monstruosas, que não têm nada a ver nem com o espírito português, nem depois com o brasileiro, da maneira que foram demolidos, como é lógico, não é? Mesmo a Fortaleza de Anhatomininho, a gente olha para isto e é um pagode chinês também, quer dizer, logo há aqui um gosto nitidamente que vem do Oriente e que vai informar nitidamente a cultura portuguesa, decididamente. Ora, isto leva a crer que o Brasil vai manter toda esta atividade cartográfica exploratória do território, com a colocação contínua de marcos e de outros marcos, e etc., ao longo de todo o XIX, e constituindo-se como uma grande potência, consegue valer os seus interesses sempre que ocorreram diferendos mais complexos. Inclusive, pede sempre arbitragens internacionais, quase sempre resolvidas a seu favor, não tendo problemas em chamar presidente dos Estados Unidos da América e depois vários dos grandes magnates, etc. A experiência adquirida com o Tratado de Madrid e Santo Ildefonso foram essenciais para as negociações seguintes, mesmo em 900, quando o Barão do Rio Branco defende o mesmo princípio de ocupante do tempo em que estão o Abapá, abrindo precedentes para que assassinassem depois uma série enorme de tratados diferentes de limites com os outros países, que é a chamada Era de Rio Branco. Nos anos seguintes, a situação é acompanhada de perto por uma das figuras mais notáveis
do Exército Brasileiro desta área, o Sr. Marechal Rondon, Cândido Rondon, que inclusivamente hoje o seu nome é dado à Rondônia, em sua homenagem. Mantém-se os marcos, todos já do século, finais do 19, 20, com certeza, podem ter referências a coisas anteriores, mas são nitidamente outros. E o assunto da demarcação de fronteiras levou mesmo à necessidade da criação de uma entidade para a coordenação geral da demarcação de limites, a CGDL, que coordena, supervisiona os trabalhos das duas comissões. Uma em Belém, responsável pela conservação dos marcos de fronteira, Guiana Francesa, Suriname, as Repúblicas Cooperativas da Guiana, Boliviana, da Venezuela, Colômbia e Peru, outra no Rio de Janeiro, na Dependência e Coordenação Geral, que ocupa os marcos de fronteira da Bolívia, Paraguai, Argentina e Uruguai, e que mantém continuamente toda esta ação excepcionalmente ativa. Muito obrigado, peço desculpa do tempo que vos ocupei. Ora, muito obrigado, Rui Caritas. Excelente, foi muito bom. Cumpriu o tempo que estava previsto e deu-nos aqui assim uma lição interessantíssima, não só sobre os próprios marcos que foram colocados na sequência de quer do Tratado de Madrid, quer do Tratado de Santo Ildefonso, mas também aquelas imagens extraordinárias do Requena nas suas demarcações. Eu ia colocar agora a todos os presentes. Quem quiser colocar questões, faça favor de se inscrever. Eu não sei se estas pessoas todas estão aqui a se inscrever, se estão a inscrever para se inscreverem a fazer perguntas, se estão só a inscrever para dizer que cá estão. A Bettina Adams, seria talvez a primeira, a quem eu vou passar a palavra. E depois agradecia que no bate-papo se vão inscrevendo. Betina, somos todos ouvidos. Rui, maravilhosa a sua apresentação. Culpa é sua. A culpa é sua porque você Sempre, disse: sempre ah, insistindo. vai para a frente, tem que fazer, tem que não ser mais Sim. quente, etc, etc. Porque o Rui me disse que tinha encontrado as aquarelas, eu disse, você tem que trazer isso ao público. Não, não é isso. Eu queria assinalar duas questões. Primeiro, eu nunca vi um conjunto, eu também não sou historiadora assim, não sou tão pesquisadora assim, mas eu não vi um conjunto de aquarelas tão fantástica com relação à questão do cotidiano. Do cotidiano da exploração dessas condições tão duras. E até me faz pensar se não valeria a pena pensar em talvez fazer todo um grupo de publicações, de pequenas publicações, para realmente ir conseguir divulgando esse tipo de material. Eu acho que seria interessantíssimo. Eu não sei o que que vocês podem, Oi. quer dizer, que condições se poderia fazer, mas talvez ir juntando ou por áreas ou provavelmente por áreas. Eu Pois. fiquei muito impressionada. E certamente tem outras tantas. Então eu achei lindo. Não, não, o problema é que desapareceram, mas atenção que de vez em quando aparecem em sítios que não lembram. Ninguém imaginava que as 10 cartas feitas no Brasil, pelo Requena, ou estão na Biblioteca do Congresso dos Estados Unidos. Ou não sei aonde é que o Oliveira Lima comprou estas 10 aguarelas, que algumas estão numeradas, estão pronto, logo deviam ser 20 e tal. Não acredito que alguém numere de 10 em 10 ou de 5 em 5, não é? Deviam ser mais com certeza, não é? Mas eu Agora é uma questão. penso que seria um trabalho, ele não precisa ser completo, mas ele pode ser possível com o que se tem, porque é um material muito importante por tudo, pelo documento histórico, mas também muito por essa questão do que foi esse cotidiano. Não, e o engraçado é as duas versões, ou seja, é
nós estamos habituados sempre a ver o Brasil pelo que se passa no Brasil. É muito raro nós vermos o olhar do outro. E às vezes até usamos o olhar do outro quando não é o outro, que é o caso depois do Brasil, enfim, dos homens de Napoleão que vão acompanhar depois a corte e que nos veem sempre que nos veem, nós, Brasil e Portugal, sempre com um degrau abaixo, e é uma ideia política, não é? Porque mesmo nestas aguarelas há um pressuposto político, não é? Sempre. A gente desenha o que gosta, desenha o que quer ver e o que quer mostrar, como é lógico. Nós, historiadores, eu hoje trabalho sempre num grupo porque eu só vou à procura do que quero procurar. E quando me aparecem umas coisas, às vezes, muito mais interessantes, eu passo ao lado porque não é nada daquilo que eu quero. Porque a gente cria, enfim, pressupostos mentais, etc. E você tem, né, essa busca pelas influências, né? Eu já assisti mais que uma fala sobre você ir atrás e fazendo essas articulações. Agora, a outra questão que eu gostaria de pontuar muito é o quanto realmente... Bom, Portugal sempre diz, vocês aí em Portugal dizem que vocês vão à Europa, né? Vocês vão à Europa, vocês não estão na Europa, vocês vão à Europa, né? Isso foi uma coisa que sempre eu achei isso incrível. E a outra questão é como você conseguiu deixar bastante claro essa diferença entre Espanha e Portugal. Eu estou um bocado aflito que estou a ver aqui o António e o Ela olhar para mim. Pois é, eu pensei o tempo todo no António. Mas já nos pegámos várias vezes com isto e vamos continuar, não é? E ela ceder ou não ceder por um lado, e eu ceder ou não ceder por outro, continuaremos com certeza sempre em contacto. Até porque é o outro lado a falar, é essencial, não é? Mas eu também acho que com relação à Espanha, eu só queria concluir com isso, com relação à Espanha, na verdade, o interesse estava todo nos Andes. Realmente, eles tinham realmente pouco interesse para toda essa parte da planície, e nossa aqui, porque realmente, e o português foi tentando estar às voltas com esse desafio dessa terra, dessa nossa terra tão diversa, tão diferente. Não, então, e tem uma capacidade, quer o português, quer o brasileiro, tem uma capacidade de se imiscuir, de andar, passar por qualquer sítio, entrar e resolver logo. É uma coisa que, em relação ao castelhano ou ao espanhol, é muito mais rígida, é muito mais gestão. Logo, repara, em 730 já se põe a hipótese da coroa portuguesa sair da Europa, que não vale a pena. Isso é embora. Imagina, aquilo que está lá é tão importante, é tão grande, que não há razão nenhuma para estarem aqui num triângulozinho, um retângulo que não interessa a ninguém. Não é? Por acaso interessa aos ingleses com portos, não é? Mas é outra maneira de ser. E depois, no século XX, volta-se a tentar isso também, em relação à Angola, com a fundação de Nova Lisboa, nos anos 50, 60, também com a ideia de centrar também o Portugal, enfim, na altura já uma atitude mais ou menos fascizante, de Estado Novo, etc., mas de se repensar outra vez o enquadramento do Império Colonial Português de uma outra forma. Obrigada. Betina, já agora eu fazia uma pergunta à Betina. A Betina conhece as estampas do Sierra da primeira partida dos limites de 1750? Eu acho que não. Não, pronto. Nem então eu. Isto é uma coisa que está prometida, que eu já falei com o professor César, que lá para o fim do ano poderia falar sobre isso. O Sierra faz parte da Comissão de Limites de 1750. É ele que, em 1754, instala o Marco do Jauru. Ele sobe o Paraná, sobe o Paraguai e instala o Marco do Jauru, aquilo que o Rui Carita hoje falou. E ele, quando regressa, faz um álbum com cerca de 30 estampas, mais de 30 estampas, de mapas
e de desenhos com fauna, pássaros, peixes e o Mar do Jauru, aldeias índias e mapas, e oferece essas 35 estampas ao rei Dom José quando regressa. E é muito interessante porque esse álbum é extraordinário, está no Brasil, porque quando a corte se desloca para o Brasil, há muita gente que gosta de dizer a fuga, não foi fuga nenhuma, foi perfeitamente planeada a ida para o Brasil do príncipe regente Dom João VI e com a sua mãe, louca, mas com a corte vai para o Brasil para não deixar cair a coroa e não deixar cair a capital de Portugal nas mãos dos franceses que invadiam Portugal pela primeira vez. E esse livro, essas estampas todas estão no Brasil neste momento, são feitas pelo Sierra e são muito, muito interessantes. E agora, uma atenção, visão muito interessante. Rui Moura, Sierra Pai, Miguel Sierra. Miguel Sierra, que é, ele é italiano de origem, mas um cartógrafo e um aguarelista também muito interessante. E o filho depois é a sumidade máxima da carta de Portugal seguinte. Aliás, Sierra Pai, Miguel Sierra, que depois do regresso do Brasil e destas marcações da fronteira até ao Mato Grosso, ele vem para ser professor e depois diretor do Colégio dos Nobres. É ele que prepara a geração seguinte de oficiais do Exército Português. É engraçado que a mais importante cartografia das Ilhas Atlânticas está também no Brasil. O mapa, que era o mapa do Funchal, com que eu comecei, do fundo, a minha carreira histórica, é com essa análise, em 80. Está hoje na Biblioteca Nacional do Rio de Janeiro, porque também foi com a corte e ficou. Ficaram os mapas também, todos os mapas dos Açores e da Madeira, ficaram lá de 1570. Logo, há um conjunto enorme de coisas que ficaram no Brasil, como há depois coisas que ficaram em Portugal, que não se percebe. Eu fui encontrar no Porto a saída da Imperatriz Leopoldina da Itália, com o embarque dela ali em baixo de Florença, Pisa, depois a ida para a Madeira, a passagem na Madeira, a chegada ao Rio de Janeiro, etc., que vem, ela traz um pintor pessoal, o Palierre, que depois fica a pintar aí, e hoje esse álbum da Imperatriz está no Porto, pertence aos herdeiros Allan, os homens do vinho do Porto. Logo, às vezes há coisas que a gente não percebe como é que circulam, mas tudo bem. Já agora, a princesa Leopoldina, que é acompanhada também por uma banda de música com o New Part, que está muito bem estudado pela Maria João Albuquerque e que tem uma vida absolutamente extraordinária no Brasil. E depois regressa a Lisboa já mais tarde e vem criar uma casa de impressão de música em Lisboa que vai dar a Vilentino de Carvalho. Mas isso é muito, muito interessante. Sim, senhora. E que o marido mata. O Dom marido... Pedro empurra. Ai, o Dom Pedro empurra a Leopoldina, que estava grávida. Ela diz que não desce as escadas porque está lá embaixo a Marquesa de Santos. E concorrência, ela fica em cima, era o que faltava, não é? Pelo menos uns degraus, e ele dá-lhe um toque para ela sair, e ela rebola e morre. Tem imensa piada, porque eu assisti a uma discussão divertidíssima entre os Braganças em Lisboa e os Braganças do Brasil. Por acaso estavam reunidos a jantar lá no bairro Alto. E umas pessoas a dizerem: "Ah, o príncipe não pode dizer uma coisa dessas. Ah, o senhor Dom Pedro não faria." E diz logo o Miguel Bragança de Lisboa: diz, olha, e ali os meus primos, o Joãozinho. É ou não é verdade? O gajo empurrou a gaja. É sim, pode ficar tudo em família, não há problemas nenhum." Sim, senhora. Temos aqui uma pergunta do Marcos Albuquerque. Marcos, não sei se quer fazer a pergunta diretamente. Tem o som.
Tem que ativar o som. Agora foi abaixo. Foi. O Marcos está com dificuldade em... Já está. Agora sim. Sim. Eu estou na rua, inclusive. Parei no café para não tá perder. Está no café, Maia. No café. Molita. Bom, a cada tertúlia que nós assistimos, eu fico pensando, do ponto de vista arqueológico, como poderia recompor, talvez mais aí, uns 100, 150 anos de arqueologia para recompor esses traçados que o nosso amigo Rui mostrou. Realmente, parabéns, está sendo uma... Sobretudo o fato de estar sendo gravado e reproduzido, eu acho que são apresentações, tanto essa do nosso amigo Rui Carita, como do Oiuela e as demais, né? Eu acho que estão sendo extremamente úteis para serem revistas e, a cada momento, se pensar realmente, sobretudo aquelas imagens que foram passadas, com certeza absoluta, muitos elementos materiais permanecem no local, marcando essas áreas e essa verdadeira epopeia. Muito obrigado, mais uma vez, parabéns. Tá, muito obrigado, Marcos. Eu ao Marcos Alquerque tinha um desafio a fazer, que era mais tarde vermos a Fortaleza de Monserrat, da Bahia, porque a fortaleza é do século XVI. É uma torre roqueira portuguesa, não é de maneira nenhuma de nenhum italiano, porque nenhum italiano em 590 fazia uma coisa da primeira metade do XVI. Mas isso é uma outra conversa. Exato. Inclusive, os fortes da Bahia, que são candidatos a patrimônio mundial, são exatamente o que me falta. O forte Coimbra, no Mato Grosso, e os fortes de Salvador. Apesar de estar muito perto de nós aqui, eu não fiz ainda. Os demais já foram feitos um modelo 3D de todos para facilitar a comissão da Unesco de ter uma visão de conjunto. Muito obrigado, boa noite a todos. Muito obrigado, professor Marcos. E eu perguntaria se há mais alguém, se alguém quer fazer alguma pergunta. Ou uma intervenção, não é preciso ser uma pergunta, pode ser uma mera intervenção. Oi, eu gostaria sim. Claro, força. Professor Rui Carita, parabéns pela apresentação. Eu fiquei curiosa um pouco aqui sobre a questão da presença de italianos, né? Particularmente do Antonio Landi. Ele vai ter um papel muito importante que depois vai deixar um traçado muito rico na nossa cidade, no caso de Belém do Pará. Eu queria que o senhor, se pudesse, soubesse alguma coisa, comentasse um pouco sobre isso. Eu posso mandar o contacto da sobrinha dele. Ele tem uma sobrinha que trabalha no Algarve, a Renata Araújo, que é a sobrinha do Landi, com certeza. Porque eles é que trabalham. Isso é uma área que está bastante estudada. Há várias pessoas a mexerem nisso, se quiser... Tem aí o meu e-mail e eu mando-lhe os contactos com as pessoas que estão a trabalhar sobre o Landi. Inclusive o meu irmão, tem muitas coisas também sobre o Landi. O meu irmão é arquiteto, mas é um arquiteto de posição, só trabalha em palácios. Fala com os Olazabal, a Casa da Ínsula, mas não é guarda de fortalezas, coisas de pedra, coisas horrorosas, feias. Não sei. Ele não, ele é um marquês, não é? Ele trabalha, tem muitas coisas sobre o Landi, que está a um grupo de trabalho deste tipo de arquitetos e de dondocas e tal, de peruas, que trabalham só sobre palácios. Casa senhorial do Brasil, casa senhorial de Portugal e agora estão já também com as casas senhoriais de Goa. E há uma série de gente a mexer no Landi. Eu posso pôr em contacto. E se fez um bonito silêncio? Rui, qual é mesmo o teu e-mail? ruicarita@gmail.com, como toda a gente. Tudo direto? Tudo direto. Tudo, coitadinho. Obrigada.
Mas eu acho que essa ideia de tentar fazer tipo um grupo de trabalho pensando nessas imagens de iconografia da construção das fronteiras seria muito legal. Mas depois temos que juntar a viagem filosófica que está dispersa por imenso sítio e que também tem uma base de dados. E, atenção, a viagem filosófica com uma qualidade muito acima desta. Os desenhadores são muito melhores. E gente do Brasil, é gente do Brasil, que vai para a Universidade de Coimbra, depois volta, o Alexandre Ferreira, etc, etc. Agora, uma qualidade... Eu tirei, porque a partir de 50 slides acho que estas coisas já não dá, mas eu tirei, porque ia também fazer a contrapartida entre um trabalho quase que pessoal, embora, atenção, que o valor destas aguarelas é que são quase apontamentos de campo, não é? Logo são retratos vivos, enquanto grande parte das aguarelas já da viagem filosófica são recriadas, repensadas, retiradas e tal, né? É uma coisa já para rever. Pois. É diferente. Esta não, esta peça é uma coisa pessoal que tem tudo e mais alguma coisa. Sim, para o estudo destas, vai ser preciso agora é irmos, mas isso já está publicado, há dois trabalhos grandes na Complutense de Madrid, que são ambos da Complutense de Madrid, sobre o trabalho em que podemos agora ver, segundo os sítios que ele refere, quem é que eram as pessoas que estavam lá, e se teria muita piada a gente ter o retrato do Chermont, temos o retrato do Wils, etc. Tinha muita piada agora vermos quem eram as pessoas que estavam lá retratadas, porque é possível. Eu penso que é possível fazer isso. E isso dava outro valor. Rui, eu tenho aqui uma questão, se me permite, que é a seguinte. O Requena faz esta, digamos assim, a partida relativamente, provavelmente seria a quarta partida, porque costumava... Sim. A primeira era lá embaixo no Uruguai, depois segunda, terceira, a quarta era a zona do Amazonas. E na sequência do Santo Ildefonso. É extraordinário que são 20 espanhóis na partida espanhola, 250 na partida portuguesa. Atenção, o Furtado, o irmão do... avançou com 800 homens. Sim. De Belém, na versão anterior, arrancou com... Atenção, é esse investimento humano espantoso que demonstra o que o Brasil sabia que estava em causa. Sim. O brasileiro, há já um sentido brasileiro nisto, que envolve os governadores, envolve os engenheiros, envolve esta gente toda. As pessoas sabem o que é que estão em causa. Logo, avança em grande e em força, o que é espantoso. Exatamente. Eu estudei a terceira partida, a zona do Luís de Albuquerque, ali assim, a partir de Vila Bela, e a terceira partida, nunca, do lado espanhol, nunca chegou a Vila Bela. Nunca apareceu sequer. Portanto, a demarcação da fronteira brasileira, naquilo que é a fronteira brasileira, entre a partir do Forte Nova Coimbra, pelo Paraguai até ao Jauru, Bela, e por aí cima até ao Forte do Príncipe da Beira, é toda ela feita exclusivamente pela partida portuguesa, porque a partida espanhola acabou por nunca se apresentar, nunca chegou, foi aguardada, mas nunca se apresentou. Isso aconteceu também noutras partidas, tem a noção? Tem. Tenho sempre a noção de que não há um investimento grande por parte... Ou seja, há uma centralização muito grande em Madrid, etc., em relação a isto tudo, onde é tudo seguido, e quando chega à Santa Fé, etc., etc., aquilo dilui-se um bocadinho. Mas repare, desde o século XVI, nos finais de XVI, há um homem oriundo da Madeira, um dos Diogo de Teve, cujo bisavô é o homem que estará nas Antilhas
antes do Cristóvão Colombo e que dá as informações na Madeira sobre a posição das Antilhas em 480, quando há os reconhecimentos da costa do Brasil e o povoamento, porque eu creio que já há povoamento no Brasil em 480. Ele recebe as ordens de Madrid e registra que era as ordens da sua majestade se registram sempre e se aceitam e se cumpre quando é possível. Agora, ele diz isto, pois mais nenhum governador ultramarino diz, embora pense, mas há essa sensação. Enquanto, em relação ao Brasil, como já há toda uma entourage, já um sentido territorial ao longo de todo o 18, há um investimento muito maior de toda a gente. E às vezes contra o que o governo determina. Porque quando há o problema das missões, etc., aquilo depois é passado, e os bandeirantes invadem ali as sete missões que nem gijas. Logo, quer dizer, é a população, digamos, ativa, etc., que avança, já que as cortes não se entendem, a gente vai lá e ocupa. E depois, perante a ocupação, acaba por reverter em relação ao Brasil. Muito obrigado. Há mais alguma questão? Professor César, quer colocar alguma questão? Oi, posso dizer qualquer coisa? Ah, claro que sim, Pedro, faz favor. É só dizer o seguinte, em relação à colonização brasileira, portuguesa no Brasil e à colonização espanhola, acho que é muito importante nós termos presentes que existem dois tipos de colonizações muito diferentes, enquanto que Portugal, depois a Holanda e depois a Inglaterra têm uma colonização preocupada com o comércio dos produtos desses países onde chegaram e onde estão. No caso espanhol, a preocupação de Espanha e no caso francês também um pouco, é apenas trazer os produtos para a terra deles, no caso espanhol, sobretudo prata, etc., para financiarem os envolvimentos políticos e militares que a Espanha tem no resto da Europa. Portanto, para elas, essencialmente a América Espanhola é para financiar as suas aventuras política-militares na Europa. Não vemos na parte dos territórios espanhóis na América do Sul uma atividade comercial das pessoas que lá estão, dos espanhóis que lá estão, importante. Estão muito ligados ao movimento, à organização do Estado. E no caso do brasileiro, os brasileiros estão eles todos interessados, hoje em dia, naquela altura já, em exportar. E é muito interessante vermos, por exemplo, no princípio do século XIX, quando Napoleão procura fazer aquele bloqueio continental, a única exceção que havia era a portuguesa, porque Portugal tinha conseguido fazer-se aceite como país neutral e as exportações, nomeadamente de algodão do Brasil para a França, eram fundamentais. Não havia nada da Espanha, do Império Espanhol, não havia nada. A única chegada de valores mercantis importantes para a Europa eram do Brasil. É muito importante termos essa noção dessa diferença espanhola na América do Sul e portuguesa no Brasil e dos próprios brasileiros na promoção das suas exportações. Mas repare, é desde o princípio. É logo com o Dom João I. O Dom João I é eleito defensor do reino de Portugal, quando era um bastardo, porque a arraia miúda, incentivada pelos comerciantes, logicamente judeus, etc., não queria de maneira nenhuma a monarquia castelhana em Lisboa, quer dizer, de maneira nenhuma, era outra vez voltar ao medieval. Logo, há sempre, nos descobrimentos, há continuamente, as primeiras diretivas são sempre encontrar minério, encontrar águas, encontrar produções, encontrar coisas. Há um inventário. Isto estamos a falar em 419, 420. Logo, os descobrimentos pressupunham sempre trazer para Lisboa madeiras, águas, todos os produtos que pudessem ser encontrados para o comércio. Depois a gente para Roma dizia que era
a fé cristã, íamos espalhar imenso cristãos por tudo o que é sítio, etc, etc. Mas, efetivamente, na base não é isso. É o comércio, porque Portugal é um país pequenino que vive dos portos desde o princípio. Repara, eu agora tive uma exposição de arqueologia nos Jerónimos, onde uma das ânforas recolhidas no centro da Arábia é do Algarve. Como é que a ânfora foi parar ao centro da Arábia, Gaita? Quer dizer, de camelo. Logo, quer dizer, repara, é este sentido de comércio espantoso. Posso comentar também uma questão? Tanto que o comércio de Portugal, que ia ali por Colônia de Sacramento, né, e que subia para os Andes, era importantíssimo. E realmente, na medida... Quer dizer, Colônia era importante por isso. E, na verdade, Portugal auxiliava, vamos dizer, no abastecimento daquelas populações espanholas que estavam nessa região, porque, obviamente, era uma região muito... era uma região abandonada pela Espanha, porque ela não trazia interesses, digamos, né? Não tinha o mesmo interesse. Então, realmente, isso é muito documentado também. Senhora Bettina, a colónia tinha essa exportação portuguesa rio acima, mas, ao mesmo tempo, Portugal estava interessado em aproveitar todo o comércio de mineral espanhol que fugia à saída oficial e que, à candonga, os portugueses apanhavam para trazer para outro lado. Sim, portanto, o Potosí, né? Toda a prata de Potosí. Nos dois sentidos. Claro, mas tinha essa questão, né? Que é documentada também. Um dos sargentos-mores da colónia nos finais do 17 até 700, depois só regressa à Madeira em 704, era conhecido na Madeira como o pirata do Rio da Prata, porque o gajo fazia ou queixa aos espanhóis do que se estava a fazer dos portugueses, ou aos portugueses para o Rio de Janeiro que se estava a fazer o ouro, e negociava com tudo e recebia dividendos de tudo, não é? Era um verdadeiro Alberto João da época. Muito obrigado, Rui. Bom, muito obrigado. Acho que foi uma excelente noite. Estamos a chegar ao fim da nossa participação e da nossa tertúlia de hoje. Acho que foi um momento excelente. Muito obrigado, professor Rui Carita, pela partilha destes conhecimentos, quer sobre os marcos delimitadores das fronteiras, dos limites entre as posses do Reino de Portugal e do Reino de Espanha na América do Sul. E depois aquela, acho eu que é uma novidade para quase todos, aquela quase reportagem sobre o Amazonas feita com aquelas excelentes pinturas, aquelas aguarelas que nos mostram como a dificuldade que era subir estes rios para fazer exatamente são as anos. Marcações, são anos e anos e anos. O Requena está lá há 10 anos. Exatamente, é absolutamente extraordinário, são os repórteres da época, eles não tenho dúvida nenhuma que eles são os repórteres da época. Muito obrigado pela sua presença, pela sua participação, espero voltar a contar consigo já lá mais para a frente para outras apresentações e agradeço também a participação de todos os elementos. Tivemos 53, 54 a certa altura, se eu tiver errado, professor César, corrija-me. Sim, só queria falar uma coisa, né? Porque a minha expertise sempre foi a parte do audiovisual, né? E hoje é fácil você ter uma missão que vá investigar um local e que leve consigo pessoas que retratem aquilo usando vídeos, drones, ou um arsenal de ferramentas que permitam um registro mais próximo do real. Mas isso é uma falácia do ponto de vista que você tem, na verdade, um frame, né? Que define uma mediação entre aquele que coloca o olhar e o objeto a ser registrado. Quando você tem um registro feito a partir de um elemento, de uma aquarela, ou da mão humana buscando o elemento, ele é muito mais rico, porque ele traz a sensibilidade de quem coloca e o reforço ou o olhar explicitado naquele trabalho. Então, uma análise dessas aquarelas daria uma outra tertúlia com uma facilidade brutal. Né?
Então, eu agradeço também, em nome do grupo aqui, a presença do Rui Carita e de todos que estavam presentes aqui. Eu não sei se o Secomand está a postos aí. Sempre. Eu queria que o Secomand fizesse já um teaser, uma apresentaçãozinha. Eu faço, eu estou preparado, ele me pediu para fazer. Ah, é? Então tá bom, falando da nossa próxima tertúlia, tá bem? É verdade, sim, senhora. Então, muito bem. Então, eu não vou desvendar muito, serão convidados ao longo dos próximos 15 dias. A próxima tertúlia é a 13 de março, é um sábado também. E vamos ter agora do lado do Brasil o Ciro Correia Lira, arquiteto e urbanista, que nos vai falar sobre a preservação do património cultural luso-brasileiro, uma trajetória. O tema que ele nos vai falar é exatamente esta preservação do património cultural, nos seus primórdios na década de 20, depois o movimento modernista e a revolução dos anos 30, da fase heroica da afirmação e do reconhecimento do valor universal, do decreto-lei de 37 de tombamento dos bens materiais e a legislação de 2000 do registro dos bens imateriais, a diversidade e singularidade dos bens protegidos e os grandes desafios que há na preservação do património cultural luso-brasileiro. Teremos tempo para revelar o currículo do arquiteto Ciro Correia Lira, que é sebejamente conhecido no Brasil, será também aqui em Portugal, certamente. É um conhecido arquiteto e urbanista, doutor em artes visuais pela Universidade Federal do Rio de Janeiro e tem trabalho muito significativo na preservação e restauração dos bens culturais, é membro honorário do ICOMOS, é consultor da Unesco e tem muitos livros e artigos sobre a preservação do património cultural e vai ser garantidamente uma sessão muito bem passada no próximo dia 13 de março. Terão, como é hábito, o convite para essa sessão, daremos mais pormenores sobre aquilo que será falado nessa sessão e sobre o currículo do senhor arquiteto, do senhor doutor, senhor professor doutor. Muito bem, professor César, acho que posso passar, despedindo-me aqui de Lisboa, muita saúde a todos os presentes e passo a palavra aí para a Baixa Santista. Muito bem, estamos aqui na Baixada Santista e daqui a gente termina essa tertúlia, a nossa nona tertúlia, a próxima é um número cheio, é a décima, e que a gente continue tendo um público assíduo e que seja bom para todos. Rui, novamente, um prazer tê-lo aqui representando Portugal. Nosso querido Rui Moura, um prazer compartilhar contigo a tela. Os recomande lá em casa também, vendo ali com a gente. E a todos os presentes, boa noite e um bom domingo amanhã para vocês. Tá? Boa noite a todos também. Boa noite, boa noite. Boa noite. Parabéns. Boa noite. Obrigado. Boa noite.